prova do tênis. Dá um gole pra ele. A prova do tênis. Engole. Prova da cachorra. Pronto. Engole ele. Aprovado. Aniversário de quem que tu tá hoje? Do tio Calmo? Sabe quantos anos o tio Calmo tá fazendo? Vicente! 11. Isso é muito? É? Tem que tomar cuidado também, né? A gente ficou assado, velho. No fim do ano, todo mundo... Dane-se, Rodrigo! Dane-se! Isso. Ô, Lua, você é feliz com isso? Não se passa mal. Olha aqui. É. Rodrigo.